A integração com a comunidade é um dos grandes diferenciais que a cooperativa Sicoobi oferece. Também tem o objetivo de buscar o melhor para o cooperado, que são considerados sócio do negócio. Por esse motivo, é promovido todo ano assembleias nas cidades onde tem agências. Em torno de 195 convidados e cooperados marcaram presença na 5ª Assembleia da Cooperativa Sicoobi em Sapezal, Mato Grosso. A expectativa é grande para o próximo ano, mas o momento é específico para esclarecer o percentual de crescimento no ano que passou. A agência em Sapezal, Mato Grosso, foi inaugurada há pouco tempo. E segundo Roverson, que é um cooperado, o Sicoobi veio para complementar o que estava faltando na região. Ele também fala da importância de participar das assembleias. Acho que nós ficamos gratos pela diretoria hoje da Credisul de vir para a nossa cidade, porque nós temos aqui a Sicredi, que é uma outra cooperativa, e a Sicoobi veio para complementar o que estava faltando para a cidade. E assim, participando da Assembleia, a gente vai ter realmente a clareza de que realmente o nosso dinheiro está sendo aplicado e bem aplicado conforme o resultado que vem sendo demonstrado para nós. E para maior interagir com o cooperado e facilitar a transação, o Sicoobi também vem investindo cada vez mais na tecnologia. Nós estamos conseguindo fazer parte de um grupo seleto de instituições financeiras no país que tem desenvolvido novas tecnologias para nós melhor nos interagir com o nosso cooperado. Mais de 70% são por telefone e canal digital, que seriam os computadores, tá? E nós temos o nosso app, o nosso aplicativo para mobile, que é eleito o 6º ano seguido como um dos melhores do país. Então nós temos um aplicativo que a gente chama de muito amigável. Ele funciona muito fácil, as pessoas que têm... É a melhor avaliação das lojas de app, tanto do iOS quanto do Android. Outro investimento de muita relevância é a construção de um hospital em Vilhena, que é considerado a maior ação social feita pela cooperativa. Ele será repassado para uma grande parceira, a Unimed, que ficará responsável pela administração. O Sicoobi tem se consolidado como o maior sistema de cooperativa do Brasil. Hoje, com mais de 104 bilhões em ativos, vem se expandindo cada vez mais. Para você ter uma ideia, nós levamos 15 anos para ter 450 milhões de ativos. Em um único ano, 2018, nós crescemos 450 milhões. Passamos da casa de 1 bilhão e assim, crescemos a carteira de crédito 56%. Estamos emprestando mais de 1 bilhão de reais para os nossos cooperados, fomentando negócios em toda essa região e agora expandindo também, quer dizer, nós estamos em várias cidades do Mato Grosso, abriremos novas agências em Cáceres agora no primeiro semestre, no segundo semestre, no inicinho dele, uma nova agência em Cuiabá, no Alto do CPA, e vamos construir mais uma agência em Campo Novo dos Parecis. Se Deus quiser, no ano que vem chegamos a Sinop.